Boa noite, está no ar o Boletim em Tempo. O suspeito de decapitar um homem por uma dívida de R$ 600 foi preso. Os dois brigaram depois da vítima se negar a pagar a quantia. Vinícius Roberto tem 18 anos. Ele foi preso quando voltava de Rio Preto da Eva. É suspeito de matar o vigia Antônio Queiroz no Parque das Laranjeiras, zona centro-sul da capital, em junho. O crime aconteceu num domingo. Eles estavam bebendo juntos desde sábado, bebendo e, segundo o Vinícius, consumindo entorpecente, né? Droga, cocaína. A vítima foi decapitada e recebeu diversos golpes de faca pelo corpo. Segundo a polícia, o crime foi motivado por um desentendimento entre os dois por conta de uma dívida de R$ 600 que a vítima tinha com o suspeito. Ainda de acordo com o delegado, o suspeito e a vítima teriam um relacionamento amoroso. Esse foi o quarto encontro íntimo deles, totalizando a dívida de R$ 600. Ele já cumpria pena por roubo e estava em liberdade provisória desde o dia 16 de junho. Uma feira de vinil reuniu 1.500 discos para venda e trocas. Uma boa oportunidade para quem gosta de raridades. A feira reuniu pessoas que são apaixonadas pelos chamados bolachões. Henrique é um dos colecionadores. Ele tem quase 800 discos em casa. E desde os 12 anos que eu tenho essa atitude em colecionar os vinis, até por conta da tradição, e eu prefiro mais os vinis por conta disso. Sim. Tenho CDs também, mas os vinis eu tenho uma paixão maior por eles. Este disco é dos anos 40 e na época só tinha uma música de cada lado. E a partir dos anos 50 tudo mudou. Vieram os novos vinis com mais faixas. E olha que mesmo com a modernidade e a tecnologia, ainda tem gente que prefere colecionar e ouvir o vinil. A importância é a interação, né? Trocar ideia, resgatar o hobby mesmo, do prazer de ouvir músicas antigas, de limpar o disco, de cuidar do disco. É um prazer para mim. Mas o evento também foi para aqueles que quiseram conhecer de perto os discos. E a intenção é que os manauenses se interessem mais por essa cultura. É agregar pessoas através da valorização de produtos culturais artísticos, né? Como os discos de vinil, CD, DVD, livro, quadrinho, cordel. A cultura no vinil em Manaus é uma cultura a descobrir. A gente espera que com a feira a gente consiga auxiliar nesse impulso. E como a feira é cultural, além da troca e venda dos vinis, também foram vendidos livros e CDs. A expectativa é que outras edições sejam realizadas nos próximos meses no Centro de Artes da Universidade Federal do Amazonas, no centro da cidade. Andar de patins tem sido uma boa opção de lazer aqui na capital. Nesse domingo, um grupo de patinadores se reuniu na Lagoa do Japiim, na zona sul da capital. Uma boa conversa. Não é sempre que novatos e veteranos se encontram assim em um domingão de sol. Eles vieram de vários bairros da cidade. São de grupos diferentes, mas apaixonados pelo mesmo esporte. Patinação. Nem precisava dizer, né? Tá na cara, no pé, no joelho e por aí vai. Os equipamentos de segurança, claro, são indispensáveis. A gente promoveu esse evento que é justamente para chamar aquelas pessoas que estão paradas e tal. Tem gente aqui que tava mais de 20 anos parado, entendeu? E é programa familiar também. Seu André trouxe o filho de 7 anos e aí eu resolvi perguntar se ele já tinha caído. Levei um não. Chegou a cair alguma vez? Não. Eu já entendi tudo, Pedro, e não quero pagar para ver, viu? É super importante, né? Desde cedo a gente começa a patinar, leva ele para se divertir. Ele acha muito legal, por isso que eu trouxe ele hoje. Eles saíram do Parque Lagoa do Japiim, na zona sul da cidade, e percorreram toda essa extensão aí da Avenida General Rodrigo Otávio. Nós fazemos o nosso rolê, que é toda de sexta-feira, a partir das 10h30. É Avenida Beira Mar, esquina com o Presidente Médici, e vem todas as pessoas patinar de todos os grupos. No percurso, foi assim, um ajudando o outro. Eles tiveram apoio dos agentes do Manaus Trans, que acompanharam o passeio. A ideia é tornar esses passeios frequentes e oferecer mais uma opção de diversão para quem é amante dos patins. Confira agora os destaques de amanhã do Jornal Amazonas em tempo impresso, direto da redação. Boa noite, Marcela. Uma mulher morreu e duas pessoas ficaram feridas em um acidente ocasionado por um caminhão no bairro São José, zona leste de Manaus, na manhã de hoje. O
caminhão, que pertence a uma loja de materiais de construção, desceu a ladeira desgovernada, arrastando um carro e uma moto. A Secretaria Municipal de Meio Ambiente multou na manhã de hoje a Associação das Irmãs Missionárias Capuchinhas, entidade mantedora do Centro Educacional da Aberto Vale, em 400 unidades fiscais do município. O valor correspondente a R$ 37 mil foi anunciado logo após perícia técnica da estação de tratamento de esgoto da instituição de ensino, que se rompeu no último sábado, atingindo a área de lazer de um condomínio de luxo. Essas e outras notícias você confere na edição impressa do seu jornal Amazonas em Tempo. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.